sobre sua casa e somos acolhidos neste amor maternal. Uma boa tarde aos romeiros presentes aqui na Basílica Histórica de Aparecida. Uma boa tarde toda especial para você que reza conosco aí na sua casa através da TV Aparecida, do portal A12.com Aparecida ao vivo. Que bom! Mais uma vez reunidos na casa da mãe. E como é bom estar na casa da mãe, porque aqui é a casa de todos, é a casa da palavra, é a casa do encontro. Então, de pé, cantando, rezando, vamos acolher Jesus sacramentado agora no nosso meio. Santo altar, em teu sacramento vivo a palpitar, dou-te sem partilha vida e coração, pois de amor me inflamo na contemplação. Tua divindade não se viu na cruz, nem a humanidade vê-se aqui Jesus. Ambas eu confesso como bom ladrão, um lugar espero na eterna mansão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia. Cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis a todos os que vêm visitar-vos. Nós cremos que estás realmente presente no sacramento do altar. Nós adoramos, vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizeste vós mesmo nesse sacramento e por nos teres dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos teres convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença, sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença nesse sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também neste momento vos pedir perdão por não reconhecermos, amarmos e respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão e irmã, especialmente nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor, por isso ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, possamos comungar também vossas atitudes de amor, de misericórdia, de bondade
e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, como estamos passando agora, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vós e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos em nossos pedidos agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e na certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Diante de Jesus, sacramentado, vivo, aqui no meio de nós, colocamos todos esses pedidos e agradecimentos, mas também fazemos um pedido muito especial para Jesus, pelos nossos irmãos e irmãs lá em Petrópolis, no Rio de Janeiro, que estão sofrendo, e que sofrimento diante da tragédia de ontem. Ó, meu Jesus, olhe de uma maneira muito especial por todos eles. E você que reza conosco aí na sua casa, gostaria também de colocar um pedido, um agradecimento aqui diante de Jesus. Ligue aqui para nós, ligue aqui para a Casa da Mãe, para o 0300-210-1210. E assim nós vamos estar sempre unidos na oração, sempre unidos na esperança e principalmente na fé. Em Jesus, vivemos, nos movemos, existimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo. E é a grande bênção que transborda da sua bondade para cada um de nós. De pé, cantando, nos preparando para a bênção do Santíssimo Sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao novo ser.
do céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde. Que Ele vos ilumine com a luz da sua face, vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja o nosso guia para nos conduzir. Que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame a sua bênção. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus Cristo volta para o Sacrário. O lugar da oração é o lugar do verdadeiro encontro com a vida. E Ele está sempre no Sacrário nos esperando para esse encontro. Comissionário Redentorista, Padre Vinícius Geraldo Ponciano. Meus queridos irmãos e irmãs, presentes aqui nesta basílica consagrada, dedicada à Nossa Senhora Aparecida, meus irmãos e irmãs devotos, devotas da Senhora Aparecida, que rezam conosco pelos meios de comunicação, pelo portal a12.com, é muito bom estarmos reunidos nesta tarde na companhia de Jesus, que por amor a mim, por amor a você, se faz presente dia e noite no sacramento do altar, no sacramento da Eucaristia. E esse nosso encontro, é claro, ele se torna ainda mais extraordinário, porque nós o fazemos na companhia da Santíssima Virgem Maria, Mãe de Jesus e nossa. E hoje, nesta tarde, eu quero dar início a uma reflexão a respeito
de Maria, chamada, conhecida como a Rainha dos Mártires. Nós sabemos que Maria viveu a sua vida de forma genuinamente humana. A vida de Maria foi uma vida marcada, ora por momentos dolorosos, ora por momentos gozosos, como acontece com a minha vida, como acontece também com a vida de qualquer ser humano. Há momentos em que nós estamos mais felizes, outros nós estamos mais entristecidos. Faz parte da vida humana. E Maria, vivendo humanamente a sua vida, muito encantou o coração de Deus. E sabemos que no relato da Sagrada Escritura, que Maria recebeu a visita de um anjo, e esse anjo, Gabriel, disse que ela conceberia e daria à luz a um menino, e esse menino se chamaria Jesus. E essa gravidez de Maria se deu por intervenção, por revestimento do Espírito Santo. E Maria muito se alegrou, disse sim a Deus, se colocou disponível para Deus. E seu filhinho nasceu e encantou muitos, e a outros nem tanto assim. Mas Maria amou incondicionalmente a pessoa de seu filho. E Jesus, segundo as Escrituras, era uma pessoa encantadora, era uma pessoa virtuosa, mas que por causa dos invejosos, ele acabou sendo julgado, ele acabou sendo condenado à morte e morte de cruz. Vocês conhecem a história da paixão e morte de Jesus, né? Pilatos lava sua mão e entrega Jesus para morrer uma morte de cruz. E Maria lá no pé da cruz sente uma dor sem medida. Vê seu único filho agonizando no madeiro da cruz, sem nada poder fazer. Quanta dor reservada para uma mãe. Como sofrem as mães. Como há mães no dia de hoje, como Maria no passado, sofrem por causa de seus filhos e filhas crucificados e crucificadas nos dias atuais. E essa dor que Maria sentiu no pé da cruz foi uma dor maior do que as dores de todos os mártires que nós conhecemos. A dor de Maria no pé da cruz, ao ver seu único filho crucificado, excedeu a dor de todos os mártires. E é por causa disso que a Igreja nos ensina a chamar Maria de a Rainha dos Mártires. Não que as outras dores não foram dores dolorosas. Maria não foi martirizada na carne como os mártires. Maria foi martirizada na alma. A dor de Maria não foi uma dor somente física, mas foi uma dor de alma. Vocês se lembram? Quando ela apresentou Jesus no templo, o velho Simeão disse: quanto a você, Maria, quanto a você, Maria, uma espada vai transpassar o fundo de tua alma.
Essa é a dor de Maria. Este é o martírio de Maria. A maldade dos homens é uma das espadas que transpassaram o coração de Maria. A minha maldade, a minha arrogância, a minha autossuficiência fere profundamente o coração e a alma da Santíssima Virgem Maria. Como que nós, devotos e devotas da Santíssima Virgem Maria, estamos nos comportando? Será que nós não estamos colaborando, contribuindo com a dor extrema no coração e na alma da Santíssima Virgem Maria? Que Maria, a Rainha dos Mártires, interceda por mim, por você, por todos nós, assim seja. Amém. E agora nós nos colocamos diante de Maria, a Rainha dos Mártires. Com Maria, nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade, as promessas e sua misericórdia representam motivos de alegria. Senhora Aparecida, nossa querida mãe, padroeira, louvamos, adoramos vosso Filho bendito presente na Santa Eucaristia. Neste momento nós nos unimos a vós em vosso hino de louvor, de agradecimento a Deus por todas as graças que por vossa intercessão temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor, exulta meu espírito em Deus meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva doravante, as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder do seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Nós vamos rezar acompanhando a bênção da vida, que é a bênção da água. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de qualquer enfermidade, vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna, e da água e do Espírito Santo nos fizestes nascer para a vida divina pelo batismo. Vós que fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser o grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que ela possua a força divina para afastar os males e as doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste, e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação.
Que esta água seja ainda um motivo de fé e confiança para as mães que esperam o nascimento dos seus filhinhos, que elas alcancem a graça do santo batismo, vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Água abençoada, também a vida de cada um de nós abençoar. Nós estamos aqui na casa da mãe, o que estamos em nossas casas. Tudo é graça, tudo é bondade desse Deus que nos ama. E agora, acendendo a nossa mão direita, para a imagenzinha querida da Mãe Aparecida, é o momento da nossa consagração. Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, Nossa Senhora Aparecida. Oração pela pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, deixa sobre todos vocês que se fazem presentes aqui nesta Basílica, nesta tarde, sobre você, meu irmão, minha irmã, que reza conosco pelos meios de comunicação, o portal A12.com, TV Aparecida, e também sobre os nossos irmãos e irmãs vítimas dessas enchentes lá na cidade de Belo Horizonte e região, e também na região serrana do Rio de Janeiro. Que o Senhor, por intercessão de Maria, cubra-os com o seu manto, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Saudando a padroeira do Brasil com uma salva de palmas. Mais forte aí. Viva Senhora Aparecida! Viva! Viva a padroeira do Brasil! Viva! Viva
Jesus Cristo! Viva! Uma salva de palmas bem bonito para Nossa Senhora. Desejamos uma ótima tarde para você que está rezando conosco através dos meios de comunicação aí na sua casa. E a você que está aqui no Santuário da Mãe Aparecida, nesta Basílica Histórica, aproveite esse tempo que você está aqui para o encontro com Deus e a renovação da sua vida, isto é, a sua devoção à Senhora da Conceição Aparecida. A todos desejamos uma boa tarde e felicidades para todos. Graças vos damos.